Olá, alegria renovada de reencontrá-los aqui em mais uma História das Canções, nesta quarta-feira. Você já sabe, todas as quartas, ao meio-dia, nós estamos com um novo vídeo aqui, uma nova música, falando da história dela, interpretando, empapeando com esses mestres, professores e amigos, parceiros do disco Tudo Lindo, mas eles trabalham comigo, esse há 20 anos, vai se aposentar comigo. E esse é mais o caminho. E eu quero me aposentar com eles, né? Leozinho, Marquinho, prazer, meu irmão. Mais uma poeta, mais um Marquinho. E Leozinho? Rapaz, é sempre bom estar com vocês. Eu vou dizer o que eu disse na outra. Quando eu encontro os três agora, já vem história por aí. É a história das E as histórias das canções. canções. E aí eu pergunto, o que é que tem para hoje? Hoje nós vamos falar da Sou Sua Saudade. Ah! Essa Gosta música tem assim? relação com sua história, poeta? Tem, essa música tem é uma história real. E é? É, essa tem. É uma história real do que não aconteceu. Olha, pode justificar isso, Ah, meu que Deus? legal. Explique. Essa música vem mais ou menos daquela região que você falou outro dia. São José. É, São José ali, do por Egito. ali, Aquela exatamente. região. É. Pajeú. Essa música é engraçada. Foi uma paixão linda que eu vivi por uma fã. Nunca pôde ser revelada, nunca pude dizer, nunca encontrei, nunca falei. É, uma fã daquelas que você encontra no show, que faz uma foto com você e você se apaixona por ela, não sabe de nada da vida dela, às vezes não sabe nem o nome e você vive aquilo. Às vezes surge uma música e foi numa ocasião dessas, né? Eu me lembro que a gente ainda trocou umas mensagens e tal, mas. E eu botava sempre uma maçã pra ela, porque ela tinha uma boca muito vermelha no show, parecia uma maçã, assim, bem madura, sabe? Achei aquilo incrível, assim, aquela coisa. Aí eu disse: olha, você é uma verdadeira Eva no meu paraíso, eu gostaria de lhe dar uma maçã todos os dias, com essa boca vermelha. Tirei uma onda assim, e ficou, mas nunca nos vimos, nunca vivemos isso, e enfim. Mas a história surgiu daí, a música saiu daí. Olha, Aí eu fiz a música, eu não sei nem se ela sabe que essa música foi para ela. Vai terminar sem saber, porque eu não posso nem mencionar aqui, né? ora não é mais o Ora, só você não sabe nem o nome dela agora. É, acho que até que eu sei, mas não vou arriscar. Não diga não. Ó, mas é interessante porque essa música tem a ver com a história, que eu acho que o fã, ou enfim, o público de modo geral, ele quer isso, né? É. Essa coisa ainda, ah, então aconteceu, né? Aconteceu, E sim. sempre Aconteceu, mas não acontece. aconteceu. Mas sabe o que é Mas que não eu... aconteceu, é meu Mas sabe o que é paradoxo. que eu fico pensando aqui? Uma história dessa, deve ter umas 700 meninas dizendo, sou eu. Por que não é? Porque, ó, é uma fã. Ora, quando a gente Não, toca, era só essa mesmo. quantos shows não se Não, que é fez? só um, eu sei. Mas sem revelar o que tem de fã desse homem todo. É verdade. Eu vou só. Vai que um dia ela assiste esse vídeo, Vai né? assistir, com Sou certeza. sua saudade. Será que ela vai fazer sync de alguma coisa da história da música com a história dela? Não, mas olha, dá para ela saber, porque ele diz assim: e quando você diz que sou sua saudade, veja, então ela dizia isso. Leozinho provocando a Então eu cabeça estou deixando é, dando a você dica. sabe, quem é. A dúvida mesmo é minha e sua, Pois é, rapaz, é bacana essa coisa, né? Você trabalhar em cima do imaginário, até numa é essa. situação dessa, porque como nunca aconteceu, Sim. é uma paixão imaginária, né? Mas isso é bom Sim, também. porque também não E, rolou, afinal de não, contas, não, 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 né? não. E essa felicidade de ser poeta ou de ser compositor que Deus nos dota, de conseguir tirar proveito disso no bom sentido, né? Você cantarolar suas mágoas, ou seus sonhos, ou suas dores, ou suas paixões. E transcrever isso, né? Na verdade, que a história da gente não é diferente de muitas histórias, né? É verdade. Imagine quantas outras pessoas não se identificam com essa É. história. Sim. Quem não viveu paixões assim? É verdade. De alguém que nunca pôde ser dito, nunca pôde ser confidenciado, de nunca ter dado um beijo, de nunca, né? Então, assim, isso é um universo tão rico e tão enigmático, né? Enigmático que a gente fica meio assim. Mas foi isso. Aí sou sua saudade do disco Tudo Lindo que esses monstros sagrados produziram. Vamos apresentá-la? Bora. Então vamos. Vamos lá. Quero acordar no seu abraço envolto, olhar nos seus olhos em frente ao espelho,
prender seu cabelo e com desejo solto borrar seu sorriso com batom vermelho. Há um paraíso onde a paixão nos leva, nele consumimos beijos de hortelã. Mundo semelhante ao de Adão e Eva, tem você e eu, só falta a maçã. E quando você diz que sou sua saudade, me alimenta o ego de felicidade. Quando você diz que sou sua saudade, me alimenta o ego de felicidade. Estamos distantes pensando no outro. No snap a nuvem é a nossa senha. Eu não imagino você sendo outro, nem você permite que outra me tenha. Se você for triste eu me descontraio, se for insegura passo confiança. Eu em sua vida entrei e só saio quando morrer junto da última esperança. E quando você diz que sou sua saudade, me alimenta o ego de felicidade. Quando você diz que sou sua saudade, me alimenta o ego de felicidade. E quando você diz que sou sua saudade, me alimenta o ego de felicidade. Quando você diz que sou sua saudade, me alimenta o ego de felicidade. Eu lancei luz sobre treva no céu do seu coração, desejando ser Adão, nem que ela não fosse Eva. Falei de vida longeva, do que sonhava pra gente, e até hoje, infelizmente, os seus medos me impedem. Eu lhe prometi um Éden, e ela só viu a serpente. Acho bom.